meu orgulho, e eu vou bater no peito e vou ver minha pequenininha batendo no peito também, dizendo que a minha fundação continua assim, à base de muito trabalho sério e a conquista do meu público, que a cada dia eu sei, em cada lugar as pessoas torcem por mim. Acho que sim, né? Ah, tá ótimo. Eu vim cantar pra você, Xuxa. Eu já retoquei a maquiagem 4 vezes nesse programa hoje. Eu já chorei o que tinha que chorar. A Sasha não deve estar entendendo nada lá dentro. Sabe de onde eu tirei isso aqui? Me faça eu rir, por favor. Prometa que vai me fazer chorar. Não, vou fazer você rir. Sabe de onde eu tirei essa rosinha aqui? O cabelo de uma pessoa que já cantou pra você. Dali. Então, esse é pra você, que eu peguei ali no chão porque caiu, que ela também tava muito emocionada. Mas a gente não veio aqui pra falar muito. Eu também tô um pouco emocionado. Deixa pra lá. Vem cá um pouquinho. Tudo isso aqui. Que é o mínimo que eu posso estar fazendo para representar cada um. Foi a música que eu fiz, inclusive eu acho que todos vocês gostariam de ter feito, e eu tive uma emoção muito grande quando eu cantei ela pela primeira vez. Só que hoje eu vou cantar aqui ao vivo e musicado, tá bom? Quer que eu vá pro meio? Vamos pro meio. Teus olhos têm o azul do céu, consideramos o seu coração uma caixinha de felicidade que tem espaço pra essa multidão. Consideramos esse seu sorriso um incentivo pra quem quer chegar ao verdadeiro amor sem ter maldade. A paz existe onde você está. Exalta Samba, eu falo por todos, eles não estão aqui, mas eu estou aqui para falar por eles. Eu creio que você mostrou, você ensinou a gente a ser profissional com um pingo de brincadeira, com um pingo de alegria, com um pingo de verdade. Só um pinguinho de verdade é suficiente para a gente estar trabalhando como a gente está. E creio que não só eu, mas cada um sabe que Deus mandou você. Gostamos de verdade de você.
Você não chorou? Segura aí, meu. Já chega, né? Ela não quer ver ninguém chorar, né, gente? Não. Tá. E... Sasha não deve estar entendendo nada aqui dentro. Deve estar falando, o que é isso que a minha mãe tá passando? Você sabia que eu tenho uma dessa, né? Lá em casa. Quem, cara? Tem, minha esposa tá grávida também. Ei, com 7 meses. 7 meses? 7. Legal. E ela vai chamar a Sofia e vai brincar com a Sasha. Tô doida pra ver a carinha dela. Obrigado. Todos os dias. Obrigado. Não, obrigada a você. Tu sabe que eu adoro. Aliás, ele também é meu baixinho. Também foi meu baixinho. É, já mandei carta. Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro. E lá, eu escrevi assim. Viu? Olha só, obrigada. Deus abençoe todos vocês. Deus te dê em dobro. Tchau.